Fala galerinha do YouTube, beleza? Tô aqui em casa hoje, eu, no friozinho aí, foguinho aí, o Elvis. Também tem um canal, né, Elvis? Uhum. Como que é o nome do teu canal? Elvis PTR. Colocar o canal dele na descrição, beleza, galera? Tamo aí, ó, no friozinho, só um foguinho aí pra esquentar as orelhas. Meu irmão ali, ó, agora tem embora só de cueca. Vamos ficar aí. Galera, nos últimos vídeos aí, agora que eu mandei salve para 2 pessoas, mais gente pediu salve. Então mandar um salve também pro Lucas da minha escola lá. Esqueci o sobrenome dele. Pro Vini Cachorreira lá, amigo do meu irmão. E pro Raul também que pediu, beleza? Falou, galera, hoje não vai dar pra gravar vídeo, por causa que tá muito frio e a gente tá aqui bem de boa. A meta likes é 10. 10 likes. E se inscreva. Se inscreva no canal, manda o link do Se vídeo inscreva no meu canal também. no canal do Elvis também, dá like. Então, com quantos inscritos que você tá agora, Elvis? Eu acho que 3. 3? Se o Elvis bater 5 inscritos, se ele ganhar mais 2 inscritos, o que você vai fazer? Não sei. Se ele ficar com 5 inscritos, se ele ganhar mais 2 inscritos, ele vai fazer alguma coisa da hora no canal dele. Vai postar mais vídeo, que também faz muito tempo que ele não posta, beleza? Falou, galera. Falou. Também deixa nos comentários aí o que vocês querem que nós grave. Pescando, jogando ração pros peixes, mais um vídeo de rolimã, andando de bicicleta, andando a cavalo, mostrando o cavalo, ensinando... Indo lá no seu terreno pescar. Indo lá no seu terreno pescar. Fale qualquer coisa que vocês querem, beleza? Olhem minha casa. Uau. Beleza, galera? Falou!